um desafio? Então acabou de achar. Eu sou a Mia, trabalho para o Sindicato da Paz. Acho que podemos providenciar a aventura que você tanto procura. Tá vendo essa cidade grande e bonita no mapa? É minha cidade natal. E ela tá em apuros. Se tiver a fim de salvar o dia, pega uma das nossas motos e vai dar uma volta. O Frank...
Alguém tá tentando iniciar uma guerra entre os sindicatos. Eles sabem que se a união acabar, a cidade tá perdida. Querem aproveitar o caos pra assumir o controle. Eles são sabotadores. Querem prejudicar um sindicato e colocar a culpa no outro. Eu não sou muito fã de sabotagem. Eu sou uma artista do crime. Sempre deixo minha assinatura na minha obra. A rede de dados do Sindicato da Paz é o mais novo alvo desses sabotadores. Você precisa restabelecer a nossa conexão. Sem fazenda, então não tem nada de caipira nele. E todas as informações que temos sobre o exército da realidade final foram corrompidas. Se nosso sabotador estiver trabalhando para eles, essa guerra vai envolver muito mais do que dois sindicatos. Pode falar comigo ou com a Bia para repassarmos o plano todo para você.